Povo indígena Paiter. Pela falta de entendimento das línguas dos índios da região, os trabalhadores das frentes de contato da FUNAI passaram a chamá-los de Suruí, pois assim pensavam que os Orós, seus rivais, o chamavam. Na verdade, era Iorei, ou inimigos que têm os rostos pintados. Eram muitos. Passavam dos 5.000. Conta a história de seus antepassados que eles dominavam uma área que se estendia desde Cuiabá, no Mato Grosso, até Ji-Paraná, em Rondônia. Guerreiros destemidos, de personalidade forte, que lutaram e lutam por seu território. Encurralados pela força da ocupação dessas regiões, tiveram sua população dizimada a 1/5 por doenças e conflitos. Seu território foi reduzido para uma área menor que 250 mil hectares, próximo a Cacoal, intitulada Terra Indígena 7 de Setembro, dia do contato com a FUNAI em 1969. Apesar de todas as dificuldades, esse povo, corajoso por natureza, superou barreiras, preservou a língua, a cultura e os mitos de origem. Mapimaí, que quer dizer festa da criação do mundo, é um desses mitos. Você que é o cinegrafista, né? Sim. Como é que é seu nome? Esqueci. Vicente Carelli. Um pedaço de panela aqui. Aqui foi achado as balas de 38. Vem uma equipe, diz que não tem. Uhum. Vem outra, diz que tem. Prova que tem. Calma. Amigo. Bravo não. Aí, ô. Viram que era um índio mesmo, viram a roça, viram tudo que tinha que ver e continuaram mantendo a versão de que aquilo lá tinha sido montado. Como que você vai acreditar num índio daquele que nunca teve contato com um branco, um índio de roupa? Quem vai acreditar numa história dessa? Do bom. Minha nome é. Isso é minha nome. Tá bom, papai. Pra você ter pegado uns índios e ter soltado aqui dentro, pô, custa. A tronco de quê, chefe? Fiz sacando tudo no rabo aí. Eles vieram aqui avisar o senhor, o senhor não vai abrir. Se o senhor não estiver satisfeito, o senhor entra com uma representação judicial contra nós. Isso é finito. Eu acho que não é mais provar ou não provar, quer dizer, é fácil. A questão é contar a história.